Olá, boa noite. O programa Gerardo está começando. Seja muito bem-vindo. Nossa convidada de hoje tem como missão levar uma cozinha clássica e democrática ao público que aprecia uma boa comida. É. Pauline Medeiros é empresária e professora de gastronomia. Já viajou por diversos países e defende uma cozinha cheia de charme e de muito sabor, é claro. Também vamos falar sobre o sucesso no YouTube, maquiagem e moda. Isso, Bruna Bosch bateu um papo super descontraído com a youtuber internacional Joana Maria. Olha, tá imperdível essa matéria. Você vai conferir com a gente, né? O bom início de noite está garantido. Vamos nessa? Olha, a youtuber internacional Joana Maria veio visitar a Paraíba e, claro, né, Bruna Bosch soube, ficou doida aí, foi lá bater um papo com ela. A blogueira, que faz muito sucesso com seu canal no YouTube, falou sobre moda, maquiagem, estilo de vida e, é claro, a gente vai acompanhar essa matéria que a Bruna fez com o maior gosto e você vai adorar. A minha visita em João Pessoa me trouxe uma coisa muito interessante. Eu conheci uma pessoa que ela é jornalista, ela é modelo, ela é cantora, apresentadora, gente, ela faz tudo. Moda, maquiagem e estilo de vida. Esta é a realidade da maquiadora, blogueira, youtuber internacional Joana Maria, que está aqui comigo. Seja bem-vinda aqui à Paraíba, né? Obrigada, muito obrigada. João Pessoa, né? Eu tô apaixonada por essa cidade, pelas comidas também. E agora você mora na Islândia, né? Como é que você foi parar por lá, Joana? Eu conheci o meu esposo, que era um islandês, em Londres. Eu trabalhava, já estava trabalhando com moda lá. Aí eu conheci meu esposo em Londres e daí ele me apresentou o país, porque eu não conhecia nada. E o mais interessante desse país é que no verão não tem noite e no inverno não existe dia. Então é uma coisa assim, muito difícil de acostumar, mas depois você acaba acostumando. E a língua também, que é muito difícil. Quanto tempo você está lá na Islândia? Na Islândia há 15 anos. 15 anos. E nesse universo de moda, beleza, como foi que você entrou nele? Seguinte, quando os 16 anos eu entrei, quando voltei para os Estados Unidos dessa vez, eu já voltei decidida a fazer o curso de moda, a estudar, a conhecer um pouco mais. Daí eu fui transferida para Londres, para a Europa, e eu passei por várias casas. E a última casa que eu passei era do Elie Saab. E quando eu parei de trabalhar nessa casa por insistência do meu marido, que era o seguinte, eu ficava de segunda a sexta em Londres e o final de semana na Islândia para cuidar da família, aquelas coisas todas. E aí quando chegou um tempo, ele falou, para de trabalhar. E eu fiquei em casa sem fazer nada, ociosa. Aí ele falou, por que você não brinca de escrever na internet? E como eu já estava perdendo português, eu comecei a escrever no Facebook, dando pequenas dicas de moda, pequenas dicas de maquiagens e tal. E aí a coisa cresceu, aí depois veio vídeo, tudo no começo era para me soltar, para me ficar mais solta diante das câmeras, para que eu pudesse me ficar mais animada mesmo. Hoje, para chegar até aqui, nós tivemos que torcer muito. Não tinha muitas pessoas, muitas mulheres maduras, que você vê muita adolescente fazendo youtuber, e mulheres maduras não. E a coisa assim está crescendo maravilhosamente bem. Pois é, tomou uma proporção gigantesca. Hoje a fanpage da Joana no Facebook tem mais de 50 mil curtidas. O site dela também tem várias visualizações por dia. O canal no YouTube tem mais de 10 mil inscritos. Você imaginava isso, Joana? Não, porque eu fazia só pra mim, entendeu? Eu nem sabia que se podia ganhar dinheiro no YouTube. Eu fazia brincando. Tanto quando o meu canal foi monetizado, com 6 meses. Tem 6 meses só que monetizou. Porque eu não sabia que você ganhava dinheiro. Então, quando as empresas começaram a aparecer pra mim, me oferecendo parceria, eu não sabia que se pode viver de YouTube. Se você tá me ouvindo aí em casa, dá pra viver pelo YouTube. Volume exagerado, né? E você adora o cilhão, né? Gosto, uso muito. Quando eu esqueço, eu faço ele correndo. Esse boom dos blogs, tem várias meninas, várias mulheres ingressando, né, nesse universo e agora utilizando isso como uma profissão mesmo. Como é que você analisa esse novo mercado?
Eu acho que é muito bom, acho que todas as marcas são muito bem-vindas agora. E o interessante de tudo, como você falou, tem muitas meninas, muitas senhoras. E o mais interessante de tudo é que ninguém compete com ninguém, uma ajuda a outra. E as empresas estão aí para poder nos apoiar cada vez mais. E as empresas também estão procurando muito anunciar com a gente, porque a gente tem uma... Como fala, a gente tem um pessoal que ouve muito bem a gente, porque a gente sempre está testando produtos, sempre descobre um batom novo que apareceu no mercado, a gente é a primeira a testar, um blush. E aí, quando a gente dá o review desses produtos, as nossas leitoras gostam muito disso. E mesmo com vários blogs, vários canais no YouTube surgindo cada vez mais, todos os dias tem alguma novidade, você se destacou. E hoje você tem aí um canal muito bem visto, várias marcas apostando no teu nome. A que você atribui isso? Por que você acha que tem tanto sucesso assim, Joana? Eu acredito que é o diferencial. Acho que se você aparece hoje no YouTube, você tem que ter um diferencial, você tem que mostrar alguma coisa. Eu sempre preservei para minhas leitoras a qualidade. Eu acredito que se você tem uma qualidade, se você mostra uma qualidade muito boa, aí elas confiam em você. Então, o primeiro segredo é a qualidade. Não adianta você dar uma dica de um produto que você não usa, que você conhece e você sabe que não vai ser bom. Porque se eu falar para você, olha, usa esse creme e tal, que vai ser bom. Se você usar, você vai me ligar, poxa, Ju, Joana, joguei meu dinheiro fora. Então, eu acho que você tem que passar essa segurança para elas. E você tem que ter uma coisa diferente em você, que aí chama a atenção e com certeza vai em frente. Uma coisa bacana do teu trabalho é que o teu público é bem diferenciado, né? Como você falou, tem muitas adolescentes, muitas jovens e o teu público é bem específico. Como é que foi a aceitação dessas mulheres conferindo aí de perto o teu trabalho? Olha, eu só tive uma crítica nesse tempo todo que eu estou, que foi grave, só uma crítica mesmo. Mas o resto não, elas me apoiam muito, porque como eu te falei, se você fala coisa com segurança, se você passa para ela produtos bons, igual agora na Paraíba, eu fui atrás desses maravilhosos algodões coloridos, então que eu me apaixonei. Então são coisas que você testa, prova e você divulga. Eu chegando em casa já vai ter tutorial de algodão da Paraíba, que eu comprei muita coisa aqui. E uma coisa interessante, né? Chegou num ponto importante. A Paraíba, o nosso estado, nossa capital, João Pessoa. Como é que você veio parar aqui? Que novidade é essa? Por que escolher a nossa capital como destino aí para viajar? Eu tenho umas leitoras aqui que sempre me pediam encontrinho na Paraíba, encontrinho na Paraíba. Mas você sempre tem medo de fazer um encontrinho, porque você não conhece bastante. Mas uma leitora foi bem engraçada. A gente começou a fazer uma amizade. Olha só, eu estava na Islândia, ela no Brasil. Ela começou a me escrever. E como eu sempre leio e respondo os comentários, esse comentário começou a me chamar a atenção. Que ela falou assim, você tem que conhecer os produtos brasileiros, você tem que falar da gente, você tem que falar da nossa Paraíba. Ela que me apresentou o algodão. E daí ela me apresentou uns produtos brasileiros, eu me apaixonei. Eu disse, eu quero conhecer essa menina. E a convite dela, eu vim para São João Pessoa, aqui na Paraíba, que eu estou encantada. Menina, eu quero conhecer mais a história do Lampião e da Maria Bonita. Eu estou assim, eu toda hora eu fico perguntando alguém, me conta mais. E fica aí a curiosidade, vai estar tudo isso no blog? Você já está escrevendo, vlogando, como se fala hoje, né? Da sua Joaninha. Sim, eu estou vlogando com você. Olha, atrás aqui tem um pessoal que está vlogando. Então, tudo que acontece na vida de uma blogueira, a gente vloga tudo. Eu vou contar. Então, acho que aqui na Paraíba eu estou levando 5 vídeos para o meu canal, que vai vir em episódios. Porque tem muita história, muita riqueza. Todos os bares aqui da Paraíba têm cantores incríveis. Eu fiquei assim, apaixonada. Até me arrepio quando eu falo disso. Porque ontem eu estava ouvindo um cantor que ele me arrepiou com a voz, com a segurança que ele canta. É muito incrível. E falando sobre a beleza da mulher paraibana, você que tem propriedade para falar sobre o assunto, já deve estar olhando com um olhar mais crítico, talvez. O que é que você achou aqui das mulheres? São vaidosas também? Muito. Olha para você, Bruna. Sua maquiagem está perfeita. O seu esfumado está lindo. A sua pele está com acabamento incrível. Então, o que acontece? Eu estou assim, encantada. E como elas são vaidosas. A minha preocupação era esse calor, se elas se preocupavam com a beleza.
E por incrível que pareça, elas se cuidam muito, têm uma pele cuidada. Sempre eu ouço elas falar de proteção, protetor solar na pele sempre. Então essa que é a conversa que eu tenho visto dessas meninas aí na rua. E para quem está assistindo a gente agora, que ficou curioso, né, para conhecer mais do teu trabalho, conhecer teu blog, teu canal no YouTube, a fanpage, como é que faz para acessar você? Só chegar no YouTube e colocar canal da Joaninha, que você vai me encontrar lá fácil. Ou Joana Maria, Joana com dois N, simples. Põe no Google, chega no YouTube, canal da Joaninha, Joana Maria com dois N, que dá tudo certo, você vai me achar tudo sobre mim. Bacana, Joana, muito obrigada. Foi um prazer enorme conhecer mais de você, sobre o teu talento, sobre o seu trabalho. E volte sempre a João Pessoa, a gente quer conhecer mais de você. Com certeza, muito obrigada. Obrigada a você por esse apoio, né, para mais uma blogueira aqui. E um beijão para todos os paraibanos aqui. Estou esperando vocês lá no meu canal, hein, gente? Beijo, tchau, muito obrigada por assistir. E a gente ficou aí sem saber se é o. Não sei se é o marido dela, da Joana, ou se é um paquera de Bruna. Tô aqui curioso para saber dessa história. Bruna, conta pra gente. Então, se você quiser entrar em contato conosco, nosso e-mail é programagerardo@gmail.com. E se quiser rever algum programa, acesse o nosso canal no YouTube, Programa Gerardo. Isso aí. O programa de hoje fica por aqui. Assiste agora o Melhor Escolha e logo depois o 27 Segundos com R de Luna. Uma boa noite para você. RCTV, do seu jeito, para você. Até amanhã.